E quando chega o horário de visitas, é sempre uma confusão. Ou melhor, era. Só que agora no Hospital de Emergência Daniel Uhle, o quadro mudou e mudou para melhor, ampliando os horários de visitas, melhorando assim o cuidado e a qualidade nas informações. E não fica só aí, não. Além da ampliação, o Hospital de Emergência do Agreste em Arapiraca criou o Grupo de Apoio Social, com o propósito de reforçar as ações de acolhimento a pacientes, familiares e acompanhantes. Um serviço aprovado por quem busca diariamente. Acho necessário o atendimento deles aqui com a gente, dando apoio, sempre dando apoio. E a gente só tem a agradecer aqui. Todo o trabalho está sendo desenvolvido por uma equipe multidisciplinar, humanizando ainda mais o atendimento aos pacientes e seus familiares, e também os acompanhantes. A gente precisa, né, buscar essa questão para que o paciente possa se sentir confortável no dia a dia, né, estando dentro do hospital. O hospital a gente já sabe que é um ambiente que ninguém quer ficar, né, então a gente precisa estreitar esse laço, dando uma inovação a isso. Precisamos dar essa informação, que essa informação seja precisa, né. Então, as pessoas quando chegam, que procuram o hospital, geralmente procura, fica um pouco sem saber para onde vai. E aí, o apoio foi criado justamente nessa intenção, em que as pessoas tenham foco. Quando chegar aqui no hospital de emergência, possa procurar o apoio do serviço social para que possa dizer, de acordo com a sua necessidade, qual é a melhor orientação a seguir. Serviço de acolhimento, triagem e visitas. Uma maior participação da família auxiliando no tratamento social e emocional do paciente. Uma parceria que vem dando certo. Hoje a gente temos três profissionais, são dois em sistema de plantão, ou seja, que estão ali de dia e noite, e um diarista. Esse diarista serve para que as pessoas possam sentir, né, essa diferença, tanto do plantonista quanto do diarista, né, ter uma comodidade, ter um melhor relacionamento, ter uma interlocução, para que os dois, né, as duas classes, ou seja, tanto o paciente, aquela pessoa acompanhante do paciente, quanto também a equipe, possa ter essa junção, né, criar um vínculo. Na verdade, a gente quer qualificar criando um vínculo, para que os dois possam entender que um é partícipe do outro e o outro pode ajudar o outro. E assim a gente seguir sempre nessa mesma, né, nessa mesma busca. Com o apoio da Secretaria de Estado da Saúde, o Hospital de Emergência vem adotando políticas públicas para humanizar cada vez mais o atendimento. O serviço monitora o quadro clínico, atendimento, prescrição de medicamentos até o recebimento da alta. Um serviço completo. A pessoa do Rodrigo, a gente conversa bastante e outras pessoas aqui dentro também. E a gente sai daqui com a certeza que o atendimento lá dentro é o melhor possível. Vamos para casa sossegado, sabendo que o nosso parente que está aqui, ele tem um atendimento de excelência.